Fala, gente, sossegado? Beleza? E aí, Ali? É dia? É sim. Já vou indo, tô atrasado. Até mais. Tudo bem? Sabe quem tá falando, né? Sabe, mas não lembro, não existe. É o Caio. Tudo bem, hein? Sinto saudades suas. Verdade, Paty, não fala assim. Então a gente se vê hoje, eu te mostro. A gente toma um café, um cineminha. Tem certeza? Mesmo? Que pena, então. Eu te ligo. Deixo pra uma próxima. Outro. Everybody push! Alright. Here we go! Come on! Margarida, tudo bem? Bem, e você? Entre. Entre. Acabei de fazer o nosso chá. Eu estou ótima. A minha sobrinha veio fazer uma visita aqui perto e pôde me trazer. Mas um amor essa moça. Eu não sei por que não arruma um bom partido, um rapaz de boa família. Eu acho que é porque hoje as pessoas se preocupam mais com a profissão do que com o casamento. É, Rosa, mas essas coisas são assim mesmo. Cada coisa tem o seu tempo. Veja só meu falecido marido naquele tempo. Ele levou 3 meses para me convidar para ir a um cinema e mais 2 meses para pegar na minha mão. Alô, Kátia? Oi, Kátia, como está? Nossa. Não, não, eu só queria saber mesmo. Melhoras. Beijo. Suas roupas muito mais brancas. Oi, Rê. Tudo bem? Tô legal, tô legal. Não quer ir ao cinema comigo hoje? Eu deixo você escolher. Ah, mesmo? Deixa pra próxima, então. Não, deixa que eu te ligo.
Não, amanhã eu acho que não vai rolar. Prometo que te ligo. Beijo. Oi, Lu. É o Caio, ainda lembra de mim? Ótimo. Também sinto saudade. Não, a banda acabou. Agora eu trabalho numa escola de música. Vai ter um convite bem especial pra você. Lu, você tem programa pra hoje? A gente podia sair, tomar alguma coisa. E o cinema. Sério? O que tá achando da cidade? Fico bem feliz por você. Lembro, lembro sim. Também sinto sua falta. Quando estiver por aqui, não deixe de me ligar. Beijo. Tem fogo? Oi, Flávia. Oi.
Chegou um pouco atrasado hoje? Pois é, eu tive uns imprevistos lá na gravação. Vim mais rápido que eu pude. Ele já tá pronto? Acho que sim. Boa tarde. Boa tarde. Tá desagradável hoje, né? Não tá tão frio quanto ontem. Verdade. Você gosta dos Beatles? Na verdade, eu não sei se tem alguém que não goste. Mas eu te pergunto por que às vezes eu te ouço tocar. Né? Eu gosto bastante de música. Mas eu sou só uma mera ouvinte. Isso aqui. Tá. Tchau. Escuta, você não quer ir ao cinema comigo? Se você não tiver nada programado. Agora? Agora. Só espero deixar essas coisas lá em cima e trocar de roupa? Claro, espero aqui. Até. Ô, meu neto, como está? Tô ótimo, vô. E você, hein? Cada vez mais bonita e elegante. Ah, eu acho que já está no horário. Eu vou pegar a minha bolsa e podemos ir. E não esqueça os óculos, os certos de preferência. Eu não quero ter que ler a legenda novamente para você. Agora pode deixar, que todas as caixinhas têm etiqueta, sem chance de eu errar. Eu não sei por que você não compra logo um multifocal. Ah, Rosa, já disse que eu prefiro os meus de sempre. Por sinal, o rapaz da videolocadora adorou meus óculos. Também disse ele que está na moda. O quê? Aquela coisa de 1900 e bolinha? Esses jovens não são criativos mesmo. É que nós, Rosa, nascemos na época certa mesmo. Você é só, não é? Uhum. Como é mesmo o nome do filme, meu neto? Rosa, lembra quando chegávamos atrasada? Lá estava nosso amigo Lanterninha? Nada mais como antigamente, Marga. As coisas mudam mesmo.